Bem, pessoal, nos meus vídeos que eu faço de vacina bivalente, falo dessa nova onda que a gente está vivendo, muita gente comentando se esse julho. Eu tenho mais de 65 anos, que na verdade é a maioria do meu público, né? Eu já tomei a vacina até em dia, mas tem muitos meses atrás que eu tomei. Não vai precisar de novo reforço, vai ser uma vacina nova. Eu estou com a bivalente dia, né? E eu vou explicar para vocês que no Reino Unido, e vários países já estão debatendo isso, inclusive os Estados Unidos, eles já estão convocando pessoas acima de 65 anos para uma dose, nova dose de reforço, justamente porque lá eles vão chegar no período do inverno, eles estão muito preocupados, inclusive a MS anunciou isso, né, teve um boom de casos agora do verão, que aumentou muito o número de casos, mas não teve tanta morte, né mas eles estão preocupados com esse futuro. né? E aí o Reino Unido foi na frente, meio pioneiro nisso, a gente sabe que durante a pandemia eles foram bem atuantes, né? em especial na vacinação, já estão convocando pessoas acima de 65 anos para tomar nova dose de reforço da Bivalente. Lembrando, já está saindo a vacina nova, né? da Moderna, os Estados Unidos já vai começar a aplicar, o Brasil também a Anvisa já recebeu, e muitas das pessoas vão tomar as vacinas mais atualizadas. né? Julho, você acredita que vai ser dose de reforço ambivalente ou já vai ser uma nova vacina atualizada? Eu acredito que no Brasil vai depender muito do Ministério da Saúde, mas talvez não dê tempo de comprar novas doses e chegar para aplicar antes desse período de dezembro, que é o período mais crítico. Então pode ser que aqui no Brasil seja uma dose de reforço ambivalente. Temos que esperar, esperar. Estados Unidos provavelmente já vai ser da vacina nova. Europa, acredito que a vacina nova já vai chegar. Eles vão tentar aplicar antes. Por quê? Porque a vacina nova, a vacina atualizada, ela vai proteger melhor contra as cepas atuais. Né? Mas cada país tem a sua realidade. né E dentro do contexto, a gente vai esperar como o Ministério vai se pronunciar sobre isso. Mas se você é da terceira idade, não fique preocupado, porque essa realidade de tomar uma dose de reforço vai chegar em breve. Espero que tenha ajudado. Abraço.